Fala galerinha do YouTube, o vídeo de hoje, o vídeo de hoje é dando um susto na minha prima, né? Gente, eu vou dar um susto nela porque ela deu um susto em mim, ela gravou isso. Então, gente, se inscreve no canal, deixe muito like, tá? E minha descrição é Evelyn Plugados. Se inscreve muito, gente, deixe muito like, bora pro vídeo pra assustar ela. Gente, ela tá roncando, olha. 1, 2, 3. Ô, filho da mãe, dá pra você parar de ficar me assustando? Tá vendo, gente, como ela é? Quando eu assusto ela, ela acha ruim. Então, eu não tô nem aí pra ela. Então, bora. E acabou o vídeo, gente. Espero que vocês tenham gostado. Deixe muito like, se inscreve no canal e a descrição, vocês já sabem, né? Que eu falei no começo do vídeo, é bem plugados. Então, tchau!